Battle of the Gate, acho que é. Dá um pausezinho, né? Ah, dá pra dividir, é verdade. Não lembrei. Dá pra dividir a comida. É o único jogo que dá pra dividir. Vamos invadir! Invadir, gente. Cadê meus guardinhas, amigos? Cavalinho. Calma aí, me lembra aquela fase do Cadillac Dinossauro. Acabou se vazar. Cara, eu lembro o cara do Dark Souls, não. O nome daquele cara. Tem um espadão verde, grande, para matar ele. Nossa, vai ser aqui. Tchau, Masked Man! Mude não, filha da puta! Nossa, ele ficou batendo e voltando. Go! Go! Tô quase chegando a level 4, né? Olha isso, 37 mil.
fudeu. Se fudeu. Se fudeu. Se fudeu. Se fudeu. Porque eu não posso morrer, né? Porque eu tô imortal. Vidas infinitas, né? Imortal. Defesa o mago, hein? Falta ele defender. Levantar o braço. Defender a espadada, imagina. Ha ha ha!